Vale, llegue el uso. Venga. Venga, venga, venga. Da un puesto, ni reí, güey. Da un puesto, ni reí. Da un puesto, no, güey. Güey, tú estás a dos. Güey. Venga, güey. Aí todo mundo que correu aí, satisfação ter participado aí junto com vocês. É isso aí. Se puder, tá se inscrevendo lá no meu canal, é nóis. Valeu! É isso aí, Zóia. Esse moleque saiu lá de é demais. Álvaro também, além de correr o campeonato, ele é um dos nossos patrocinadores aí. Presente pra você voltar pra casa aí. Eu quero agradecer geral aí de Itaberaí, cara, que sempre constou com nós. Eu sou da época que o Ferraz andava, a gente competia junto, né, Ferraz? Das antigas, tô com a galera aí das antigas, o Tucano, todo mundo, o Gordinho, o Xuxo, o Iaga, toda a galera, o Tony. Eu quero agradecer também todo mundo aí, mano, que fortalece o skate aqui em Itaberaí. Vocês estão de parabéns, viu, a República. Toda a galera, mano, às vezes eu posso não lembrar o nome aqui, tá ligado? Mas todo mundo aí que fortalece a cultura de rua, cara, que representa o skateboard aqui em Itaberaí, tá de parabéns, hein? É nóis. Skateboard is my life, man. É isso aí. É isso aí, Álvaro. É bom demais. Também um evento bem da hora, só pra poder a gente curtir. Parabéns aí, moleque. É isso aí. Muito skate pra você aqui. Até quando você der conta. Né? Demorou? Cadê os três? Cadê o outro? Cadê o João Vitor? Tirar uma foto aqui dos três aqui. Põe o primeiro no centro. É só ele mesmo. Só lembrando também que aqueles filtros do sonho ali, mano, é ele que faz. Então, se alguém quiser comprar, aquilo lá não tá à disposição, não, tá à venda. Entendeu? Se quiser comprar, é só chegar lá ou então conversar direto com ele aqui. Ele faz do jeito que você quer, mano. Esse aqui é atleta AISK8, mano. Associação Iumense de Júnior. É isso aí. Esse aqui é filho desse aqui, ó. É, a AISK8 também. Esses caras é o corre, mano. Isso gosta, menino. Valeu, Tucano. Colando aí toda vez. Milianos também, mano. Relíquia do skate aí, velho. É isso aí. Ó, vamos chamar o primeiro lugar aí, mano. Cara, zóio aí. O Zóio foi um conterrâneo meu aí de 2014, morei na cidade desse cara aí, fiz parceria com ele e fiz o convite pra ele, desceu lá de Uberlândia pra cá, mano, é chão, mano, Uberlândia é chão, vai registrar o trem e ainda vai voltar pra casa com uma premiação bem da hora, curtiu? Curtiu a City, mano? Nossa, mano, é massa, gurizada é massa pra caralho, velho. Salve família, queria agradecer todo mundo que colou aí, prestigiou o evento, queria agradecer a todos os nossos patrocinadores que fez a parada acontecer, demorou? Valeu, velho, é nóis, queria agradecer todo mundo que veio de fora, a todo o público que colou, aos shows que rolou, então é isso aí, mano, valeu! Quem entrou na cueca! Cuecão aí, mano! Pera aí, viado. Falta aí, só mais um e nós vamos subir.